Olá, meu aluno, tudo bem? Eu sou o professor Eusério e o objetivo hoje é passar um pouquinho para vocês sobre ortogonalização de Gram-Schmidt. Então, vamos à tela. Então, eu tenho aqui dois vetores, V1 e V2, e eles formam esses dois vetores. É possível, posso escrever qualquer vetor do espaço R2 com combinação linear desses dois vetores, tá? Mas muitas vezes isso aqui não é suficiente. Eu preciso que a base, ou fica mais fácil, né? É mais fácil que eu trabalhar com base ortogonal. Então, o processo de ortogonalização é fazer com que transformar numa nova base que gere também esse espaço R2, tá? Então, eu vou pegar esse V1 aqui, né? Então, o processo é o seguinte: pegar o V1, deixar como está. Então, é isso aqui, ó. O W1, a nova base vai ser W1, W2, mas o primeiro vetor é o mesmo. O segundo vetor vai ser uma projeção ortogonal. Então, vai ser aqui, eu pegar esse V2 aqui e vou projetar nessa reta aqui. E vai ficar esse vetor vermelho. Então, eu substituo o vetor V2. Substitui esse V2 pelo W2, tá? Então, o V2 aqui, ó, era o V2, era aqui e ficou aqui, ele saiu, tá? Então, ó, ele estava aqui, sai e substitui por esse aqui, né? Daí não tem essa projeção, não tem mais nada. Vai esses dois aqui. E ele vai gerar o espaço R2. Como que é feito isso algebricamente? Então, é assim. Então, vamos lá. Eu tenho uma base V1, V2, quero uma base W1, W2. Característica dessas bases é que o produto interno de V1, V2 é diferente de zero, porque elas não são, é diferente de zero, porque eles não são ortogonais. E eu quero que seja o W1, W2. Quero que dê zero o produto interno, que sejam ortogonais, né? Se eles forem ortogonais, esse produto interno dá zero. Então, o processo de Gram-Schmidt é o W1 vai ficar igual ao V1. E o W2, ele vai ser uma combinação linear do V2 mais um alfa W1. Veja aqui, ó. Né? Então ele estava, deixa eu colocar todos aqui, ó. P2, aqui a projeção, tá. Então veja que o V2, ó, eu tinha W1, V1, V2. Eu disse antes que se pode construir qualquer vetor nesse espaço aqui usando a combinação linear, então eu posso construir inclusive este W2. Então, ele vai ser uma combinação linear desse mais um alfa, né? O V2 mais um alfa V1, ou alfa W1, que é o mesmo, né? E foi isso que eu escrevi aqui, uma combinação linear. Mas o que que é esse alfa? Agora vamos construir esse alfa aqui. Então, vamos escrever lá a condição W1, W2, produto interno zero. Então, se o produto interno é zero, eu vou fazer o seguinte: eu vou substituir no lugar desse W2, eu vou colocar isso aqui, ó. Então, W1, V2, mais alfa, W1. Uma propriedade de produto interno é que, quando eu faço produto interno de uma soma, eu posso fazer dois produtos internos, né? Dois ou mais, dependendo de quantas somas tiverem, quantos elementos. Então, vai ser W1, V2, mais W1, alfa W1. W1, alfa W1. Uma outra propriedade do produto interno é que esse alfa eu posso colocar aqui na frente. Então, vai ficar assim: W1, V2, mais alfa. W1, W1.
Agora eu vou isolar o alfa. Igual a zero. Isso aqui é igual a zero. Então, agora, isolando o alfa, vai ser assim, ó, alfa, W1, igual a menos, um outro produto aqui, só para ficar igual a fórmula, esse V2 aqui eu vou trocar pela comutatividade. Eu vou fazer V2 primeiro, produto interno, W1. E alfa é igual a menos V2 W1 sobre W1 W1. Esse é o alfa. Então, agora escrevendo novamente o W2, vai ser V2 menos aquilo tudo ali, V2 W1. W1, W1. Então, leia assim, ó, isso aqui, ó. Leia o seguinte, ó. O V2 menos, né? Então, aqui é a projeção ortogonal do V2 no W1, no, na, naquela, naquele espaço do W1, naquela reta, tá? Então, leia isso aqui, ó. Por que que eu tô falando disso? Porque se tivesse depois no W3, um W3 seria V3 menos V3 com o W1, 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 W1 menos V3 projeção no W2. W2. E até VN, né? Se tivesse N vetores, ele iria continuar até o V3. V3 não, VN com os N-1 vetores. Ok? Então agora vamos para o exemplo. Encontre uma base ortogonal W1, W2, utilizando o processo de Gram-Schmidt para o espaço R2, sendo dada V1, V2, considerando V1, 3, 2 e V2, 5, 1. Então, vamos lá. Primeiro passo. Primeiro passo. É W1 igual a V1, que é igual a 3, 2. Fechou. Primeiro passo. Segundo passo. W2 é igual a V2 menos o V2 W1 vezes W1 divididos por W1 W1. É interessante que você tenha aqui um rascunho com estes cálculos aqui, ó. Rascunho. Do quê? Do V2 W1, V2 é W1 W1 e V2 W1 sobre W1 W1. Para deixar pronto aqui, para o lado. Então, o que é isso aqui? Produto interno de V2, 5, 1. Vezes W1, 3, 2. 5 vezes 3, mais 1 vezes 2, que vai dar 17. Aqui, W1, W1. O que é? 3, 2 vezes 3, 2. Que dá 3 vezes 3, mais 2 vezes 2. Dá 13. Portanto, essa divisão é 17 trezeavos. Por que eu faço isso aqui? Porque agora, aqui, ó, fica melhor enxergar. V2, que é 5,1. Isso aqui tudo, acabei de colocar ali 17 trezeavos, vezes o W1, que é 3,2.
Agora conta de fração, né? Eu vou já deixar o 5,1 já preparado com o denominador 13. Então é aqui 13, 13. Em cima é 13 vezes 5 dá 65. 13 vezes 1 dá 13. Aqui 17 vezes 3 vai dar 51, 13 avos. E aqui 34, 13 avos. 65 menos 51 vai dar 14, 13 avos. 13 menos 34, menos 21, 13 avos. Então, essa é a minha nova base. Minha nova base é 3, 2, 14, 13 avos, menos 21, 13 avos. Vamos lá no GeoGebra e ver isso aqui, ó. É exatamente esse W2 aqui, ó. Ó, eu vou colocar o ponto, já está até pronto aqui, ó. O ponto 14, 13 avos, menos 21, 13 avos. Ponto, não quer aceitar aqui, ponto. Deixa para lá. É, não vou insistir. Começa a dar algum problema, não vou gravando achar, né? Tá, então, já está aqui, ó. O W2, então, que foi transformado, né, numa projeção ortogonal, isso aqui, tá? Vamos agora para o R3 aqui, ó. Então, ele tem aqui um novo exercício, né? Eu quero esses três vetores, que não se podem ver aqui, ó, eles não são ortogonais, né? Menos 1, 1, 0. 5, 0, 0 e 2, menos 2, 3. Eu quero deixar uma base ortogonal. As contas que eu já fiz, eu deixei W1 igual a. Ó, W1 ficou igual ao V1, ficou esse vermelhinho, igual. O V2, ó, ele veio daqui, ó, ele veio para cá, aqui, uma projeção ortogonal. Fiz uma projeção aqui, né? Veio aqui e projetou aqui, ó, tá? E o W3, então o V2 aqui, né, sai. Só para ficar aqui na dispositivos aqui, assim, isso. Tá. E o V3, W3 ficou isso aqui, ó. Então, eu tinha o V3, estava aqui, saiu, ó, e ele projetou aqui em cima. E agora, esses três vetores são ortogonais. Esses três vetores aqui são ortogonais. Pode ver aqui, ó, eles formam 90 graus, né? Vamos ver como é que fica. Ah, então vamos colocar os três, todos eles aqui, ó. Era esse que era preto aqui, né? Transformou nesse que está em vermelho. Transformou nesse que está em vermelho. Só um detalhe que este aqui que eu estou colocando agora é o W1 e o V1, é o mesmo. E os outros foram passados, né? Ortogonalmente, foram transformados. Então, vamos ver aqui, ó, as contas. Esse aqui eu já deixei, como era bastante conta, já deixei pronto aqui, ó. Ali, eu quero uma base ortogonal W1, W2, W3, tendo uma base V1, V2, V3. Primeiro passo, o W1 é igual a V1. Segundo passo, olha aqui, ó, a fórmula, né? Então, aqui, ó, que é esse número aqui? Aqui, ó. Vai ele aqui, ó. Então, eu fiz V2, W1, deu menos 5. W1, W1, deu 2. Então, ficou menos 5 meios. Substituí aqui, ó. Menos 5 meios. W1, eu substituí por menos 1, 1 e 0. Fazendo as continhas todas, esse W2 ficou 5 meios, 5 meios e 0.
que é esse cara aqui, ó, 5 meses, 5 meses e zero. Também é ruim dele. Esse cara aqui, ó, o Y é zero, né? Então é esse que está no chão aqui, ó. O outro também está zero, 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 três, né? Menos um, menos um, zero. É esse cara aqui, ó. Ó, esse cara aqui, né? Que ficou menos 5 meses, 5 meses, zero. Vamos ver o outro lá. W3 é o V3, daí projeção no W1, projeção no W2. Projeção no W, daí os cálculos todos. V3, W1. Por isso que eu acho legal deixar um rascunho, porque olha aqui, ó, V3, W1. Quanto que dá esse V3, W1? Aqui o cálculo, ó, tudo isso aqui, ó, deu menos 4. Divididos por W1, W1. Aqui 2, já tinha calculado. Então, esse número todo deu menos 2. É, e está aqui, ó, menos 2. Vezes W1, que é 1, 1, 0. Este outro número deu 0. V3 vezes W2 deu, ó, multiplicando. Deu 2 vezes 5,5 mais menos 2 vezes 5,5 deu 0. Então, esse todo aqui, ó, deu esse 0 aqui, tá? Daí, somando os dois vetores restantes, deu 0,03. Portanto, a nova base é menos 1, menos 1, 0. 5,5, 5,5, 0. E 0,03, que é exatamente isso aqui, ó. Ó, 0,03. 003 é esse aqui. 5,6, 5,6, 0 é esse aqui. E menos 1, menos 1, 0 é esse vetor aqui. Tá? Beleza, pessoal? Espero que vocês tenham entendido. Qualquer dúvida, manda na tutoria. Um abraço e até outra.